Oi, família linda! Como é que vocês estão? Agora nós estamos aqui começando... Ui! O motorista tá meio maluco. Gente, hoje nós vamos fazer a noite do marshmallow. Agora é 1h40 da tarde. Eu e o Fernando, nós estamos indo pra igreja, tem o culto de mulheres. E depois do culto nós vamos passar em casa, pegar o Hari e a Mariana. Prontinho. Já peguei aqui os marshmallows, tá garantido pelo menos a noite do marshmallow. Aí hoje nós vamos, né, pra lá, vamos... Agora de tarde, até tô esquecendo de falar, o Hari e a Mariana já estão catando lenha, né? Ela vai filmar pra nós, pra vocês verem. Eles estão catando a lenha pra fazer a fogueira, pra nós assarmos os marshmallows. Boa tarde! Boa tarde! Hoje vai ser o dia do marshmallow. O que nós vamos fazer? Marshmallow! E o que nós vamos fazer agora? Pegar lenha. Pegar lenha. Vamos pegar lenha para os marshmallows assados do Hari. Bora lá? Vamos começar a catar. Vai quebrando. Tem que ir quebrando as lenhas e vai botando aqui dentro, aqui, ó. Dentro do balde pra gente ajeitar depois. Não, tá, essa aí tu não vai conseguir quebrar. Levanta o baldinho e bota ela inteira, direitinho. Depois quebra com o facão? Quebra com o facão depois. Agora nós já pegamos o Hari. Dá oi, Hari. Oi! A Mariana. Oi! A Mariana não podia faltar na noite do marshmallow assado porque foi ela que inventou. Ela que inventou isso aí com o Hari, então. Eu também. Bora lá. Acabamos de chegar aqui, o portão tá fechado. Mas o Fernando foi ali e se informou com o morador, nós podemos ir. A pé. A pé, né, filho? Indo a pé nós podemos. Então nós vamos deixar o carro aqui fora. Estamos chegando aqui. Nós viemos preparados com a lanterna. Ó, lanterna de cabeça, mas o lugar é iluminado. Tá bem iluminado. Nós não sabíamos que de noite ficava iluminado aqui. Tem pessoas ali acampando já, preparando para assar uma carninha. Gente pescando. E nós vamos achar um lugar também para fazer nosso cantinho. Vocês querem ir para uma parte escura? Nossa, olha ali, ó. Tem mais pessoas ali também, ó. Acampando. Olha o lugar aqui, não é só nós que conhecemos. Vai ser bem legal, um lugar bem familiar. Primeira vez que a gente vem de noite pra cá. Você já conhece o lugar aqui de dia, né? Mas é a nossa primeira vez de noite. Onde nós vamos parar? Escolher um lugar. Aqui, ó, tem mais barracas aqui. Uau! Não grita, vai espantar o peixe dos pescadores. Vamos orar para começar nosso vídeo, né? Senhor, em nome de Jesus, obrigada, Senhor, por essa natureza linda que o Senhor nos dá. Obrigada, Senhor, pela oportunidade de estarmos em contato com a Tua criação, Pai. Com a natureza, com tudo que tem nela. Senhor, em nome de Jesus, abençoa nosso passeio, que nós tenhamos uma noite abençoada. Senhor, abençoa a vida de todos que estão assistindo esse vídeo. Em nome de Jesus, amém. Vamos sentar aqui. Essa aqui vai ser minha cadeira. Tá, aí Raíssa, cuida, se não tem aranha aí. Não sei. Olha aqui, já tem um lugar pra fazer a fogueira, ó. Prontinho, botar as lenhas aqui dentro que a gente trouxe. Dá oi nesse vídeo, príncipe. Oi. Oi. Agora nós vamos montar aqui a fogueira. Ah, mamãe. Estamos passando repelente agora, né? Porque os mosquitos... Mas não saiu você, mãe? Não, hein? Já passou. Passa aqui, papai. Deixa eu lançar nele. Deixa eu lançar ingrediente. Esse ingrediente com o pé fica bem gostoso, ó. Passa no pé do papai também. Mas se nós assarmos os marshmallows, os meninos vão pescar um pouco. Vamos ver o que eles tiram dali. E lá vai os pescadores. Isso, ilumina o papai, filho. Não há. Os meninos estão fazendo. E tá escuro. Ali, ó. Um vagalume. E aí, tem peixe? Joguei
E você Quase deixar as, que eu deixar as pessoas cegas com essa lanterna. Tem peixe? Tem. Tem peixe. Não tem? Tem. Tu viu que baixou mais ainda o rio? Mas ele é duro de entrar. Sim. Nossa, 4 em cada espeto? Eu boto 4 em cada espeto. Porque o filho, na verdade, o filho come mais, né? Não tô nem cuidando, tô colocando. Mostra aí, papai, como é que faz. A do Rádio tá enfiando melhor que eu. O Harry tá um vagalume. Bom que é? Puxa pra baixo com força. Tem que ser forte, né, filho? Olha assim, olha, mãe. Que nem deu chance pro marshmallow respirar. Ô Marina, a gente ficou na dúvida hoje, o uso recheado não dá pra assar? Não sei, nunca comprei do recheado, mas eu acho que dá. E aquele lambari eu posso achar? Deve. Não. Deve. Tem um lambari pra assar lá. Ah, eu quero. Tu trouxe até um estilete, não tem? Meu Trouxe, Deus, dá pra tá tirar as forte escamas aqui, ó. ele e tirar o... Tira esse estilete. Vamos começar a hora do marshmallow? Ajuda a titia aí. Ó, agora vem a Mariana, ela é perita em fazer fogueira. Vai, Mariana. Hoje tem até uma churrasqueira aqui que já tinha pronta. Não vamos Explica aí como é que tu faz, Mariana. Coloca primeiro o jornalzinho. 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 Apaga essa lanterna, vagalume. Tá piscando, vagalume. Claro, tô piscando. Cri, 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 cri. Não, Harry, isso é grilo. Ué, um grilo. Um grilo lume. Grilo. Ajuda a tua tia aí a fazer a fogueira. Olha aí. E agora, Mariana? Agora nós vamos Olha aí, sofrer por papai. A pata, ó, dele. O papai iluminou. A pata do que, filho? Do coisa aqui do dragão. Do cavalo? Dragão. Isso. Agora aproxima Agora perto vai do jornal. Não devagar, encosta, devagar. só aproxima. Vai, pode encostar mais. Ali. Tá, agora esse jornal tu bota pra cá. Isso aí. E agora? Toma, Harry. Cada um assa seu marshmallow. Meu gigantinho. Agora vai começar a pegar fogo nas madeiras. Espera. Já tá secando o fogo. Tem que esperar Espera pegar fogo nas madeiras. Madeira agora. Vou botar a cadeira pra cá, ó. Só cuidar pra não cair. Ou se pega teu, Mariana. Com licença aí, me sentar aí aqui na minha cadeira. Sim. Elas vão assar os marshmallows. Agora foi. Não encosta no fogo. Mãe, é só você girar os marshmallows. No fogo assim? É. Pegando brasa? Ui! Olha ali, voa uma brasa na árvore. Quem pega primeiro... Daqui a pouco é colorido. Tintim de palito. Filhote, como é que tá sendo a noite do marshmallow? Legal, eu descobri qual é a estratégia do meu pai. Qual é a estratégia do teu Ficar pai? girando os marshmallows É? sobre o fogo. Aí ele fica molinho por dentro e crocante por fora, né? Vamos dormir aqui hoje, Harry? Não dá. Por quê? Aqui não tem barraca. Dorme assim no carro mesmo. O carro nem entrou, né? Essa foi nossa noite do marshmallow. Espero que vocês tenham gostado. Gravamos tudo pra vocês. E não esqueçam, Jesus ama vocês. Jesus ama vocês todos. Jesus ama vocês.